senta aí, por gentileza. Segura assim, pra aparecer o nome assim, ó. Isso. Ô, oh, cadê a Dália? Lá vai ele, lá vai ele, lá vai ele. Mas que assistente que eu arranjei, caramba. Vai lá, começa ali, vai lá. Novo Mel, Melco. Esse é o Dália. Esse é o novo Mel, Melco. Melco é doce, não enjoa. Melco é melado, não gruda. Melco vai dar forças, porque Melco fortifica. Melco é aprovado, Melco. Melco, quero dar meu... Que negócio é esse? O quê? É, por quê? Enganado. São meus tios que moram lá em Minas Gerais. É o tio Cacá, tio Lelê, tio Bobô. Não. Eles são de Minas. Ué, mas Cacá, Lelê, Bobô. Thank you.